Rei dos Coins, atendimento todos os dias, entrega em até 50 minutos, aceitamos skin cash, parcelamos sua compra. Link na descrição. Tibia Black Chat, aposte coins e ganhe muito dinheiro, agora com novo sistema de abrir caixas. Tente sua sorte e fature muitos Tibia Coins. Sistema de Quas Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, coleta, Gold Game e muito mais. Conheça também Sportsbet, aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Agora eu estou aliviado. Fucking bad, you guys bad! Caralho, o maluco é brabo. Porra. Que merda. Essa era... DP, né? Ó.
Elder Scrolls no depósito, tá? Clipa aí, ô Renato. Renato, clipa aí. Envia lá no... Envia lá pro Toriga lá, mano. Envia pro Japa lá. Sou o Blade. Tremendo aqui, mano. Que medo do caralho, mano. Ai, não vou enrolar não, mano. Vou clicar no baú, vai. 1, 2, 3 e... Ai, botinha, boa, mano. Boa. Botinha do Joy-K. Tá ruim não, mano. Tá ótimo. Bora lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah. Boa. Não, mano, não. Eu tirei. Ela tava na minha mão. Eu arrastei ela pra minha bolsa. Só isso. Ela sumiu. Eu ia nem tentar fazer imbuimes, tá ligado? Eu ia colocar ela na máquina pra ver quais itens precisa, tá ligado? Tá, já tava em live. Deixa eu fazer aqui a parada, ó. Não, caralho. Tentar aqui, ó, no helmet. Arrastei. Aí não deu. Mano, foi isso aqui que eu fiz. Ó, eu fiz isso daqui, mano. Cadê? Ó, Zaun Helmet. Eu cliquei na máquina, cliquei na espada. Aí falou que eu não podia imbuir. Aí eu fui arrastar, ó. Sumiu de novo! Esse é o tal do Mula.